Fala galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje de Fast Simulator 17. Hoje eu vou apresentar aí um mod de um pouco de mapa de veículo, porque é meio que um pack. No caso do mapa, é o mapa Abre Campo. Aqui está no mapa original, o Sosnovo, que é lá, que é da SC Gold Edition do FS15. Mas ele tem algumas coisas diferentes, ó. Tipo, isso aqui não tem na versão do FS15, é uma edição do cara lá, o Alter, ó. Mesma coisa aqui, só que eu acho que isso aqui. Ah, não sei se era pra estar essa água aqui. Eu acho que o pecado do nível daqui de lá que tá acima. Acho que não era pra estar assim, não. Vamos continuar aqui. Ele cai aqui. Tá travando ali na ponte. Deixa eu ver onde é que fica a nossa sede. Tirar o Alt HQ. Ah, já tá aqui. Nossa sede, e aqui que tem alguma coisa diferente, ó, que tem essa colheitadeira aqui, que não é a certa, mas ela tá adaptada para colher cana. Eu sei que não é o certo, mas tá para colher cana, porque esse mapa tem essa textura de cana e tem a cultura de cana, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem meio que o multifruit. Olha, dá pra vocês verem no HUD que tem um ícone diferente. Deixa eu ligar ela aqui, ó. Só fazer uma andar uns metrozinho aqui, ó, pra mostrar pra vocês como é que é a skin ali, ó. É, parece um pouco de milho. E aqui tá caindo, ó. Aí aqui já tá com uma skin diferente, ó. Quando cai, ó. Já parece mais com o bagaço da cana. Vamos continuar aqui, ó. Só andar mais um pouquinho pra mostrar pra vocês. Ó, tá indo. Deixa eu deixar um funcionário aqui, ó. Acho que ele consegue. É, consegue. Só pra deixar ela cair encher. Daí tá. Tem esse terreno. Daí, esqui, eu vou mostrar que já vem no próprio save, que lá tá na loja, vocês compram depois. No save vai vir esse caminhão aqui, esse. Eita, tô atravessando o caminhão. Aperta zero pra tirar o speed e na velocidade. Vai vir um 2013. Bem legal, Mercedes-Benz 2013. Vai vir essa Volvo aqui. Essa FH, que até que é estranho esse estilo de chassi dela. Sei lá porque é assim. Os mods, assim, algum deles estão bugados como esse, ó. Está de cabeça para baixo, né? É legal usar a primeira pessoa, mas até que é um mod legal. Tem alguns bugs, mas talvez eu vá corrigir. Aqui nós tem o tomate. E aqui tem uma colheitadeira modificada, BR, ó. Não digamos que BR, mas modificada, ó. Tem isso aí, tem essa. É uma 8240. 8240, deixa eu ver, eu acho que. Tá certo, eu acho que tinha visto outro número do outro lado, sei lá, bugado. E aqui nós temos o algodão com essa colheitadeira, que é a versão de batata, só que verde. E que, assim, é a versão nesse mapa que se usa para colher o algodão. Como vocês podem ver ali, ó, a textura aqui, ó, já. É bem bacana. É meio que, eu acho que essa aqui é a V2 já do mapa, não sei se está na V2 ou na V1. O download está aí na descrição, então vai vir esses veículos aqui que eu estou mostrando, essa colheitadeira aí. Esse Volvo e essa colheitadeira e a plataforma, esse daqui vai vir. Essa colheitadeira ali que tá colhendo a cana também vai vir. E tem mais algum mod que não sei onde tá, mas. Os outros mods é aqueles que tá na loja. Acho que deve ter mais algum outro mod, mas acho que são só esses aqui mesmo. Assim, esses. Tem esse John Deere aqui que vem no pack. E tem esse outro menorzinho que também vem no pack. Ali tem uns mods que eu tava testando, não faz parte desse vídeo. E deixa eu mostrar aqui, ó. O mapa, pra quem já viu o Sosnova, que não tem muita diferença, eu acho. Algum lugarzinho assim vai ter um arbusto diferente, como esse IP amarelo aqui. Mas o de resto é normal, ó. Aqui é o novo Sila, mas pelo menos esse aqui é diferente. O Sila é diferente, ó, como vocês podem ver. Aqui é o caminhão e não um mapa muito. Não mapa BR em si, isso tem as culturas BR como essa cana, que eu mostro aqui pra vocês, ó, como é que ficou em cima da colheitadeira. Vamos subir aqui, aí, ó, ficou diferente, ó. Ficou uma textura mais parecida com o bagaço da cana mesmo. Tá, aí tem a cultura da cana, se você poder plantar também. Ali tem, então, o tomate. Deixa eu botar aqui pra colher, pra mostrar pra vocês também tá funcionando o tomate. Espero que esteja, né, que esse eu não testei. Só os outros dois ali que eu tinha testado. Mas é isso. Tá assim, tá legal. Se você quiser também ter esses mods pro seu próprio jogo, fica a seu critério. Tipo assim, você não quer usar o mapa, mas quer usar esses mods, vai. É tudo um pack. Você tem que. É tudo junto. É um packzinho. Vai vir o um mapa e
esses implementos aqui. Caso você queira algum, você tem que, infelizmente, baixar o mapa, não tem como baixar separadamente. Até dentro da pasta, você não precisa nem de tirar do WinRAR, é tudo junto. Só colocar o WinRAR que vai estar aí no download, não precisa nem distrair. Pelo menos pra mim não precisou, não sei pra vocês se isso é necessário. E ali nós temos o tomate. Isso aqui tá bem real, né? Porque tomate não dá pra colher desse jeito. Mas tá aí, dá pra usar também. Nossa, olha esse bug. Que louco. E aqui nós temos a colheitadeira de algodão, que também é um negócio bacana. E aqui eu vou mostrar pra vocês, ó, como é que foi a skin. Mas de resto é o mapa da DLC Gold do Farm 15, que também é que tem no 17 na versão normal. Eu não sei se essa cultura que vai funcionar em outros mapas qualquer. Se você for lá e perguntar, eu não sei se vai funcionar, mas eu acho que deve funcionar sim. Ou é só nesse mapa. Eu não cheguei a fazer esse teste, mas se vocês aí em casa pode tentar fazer esse teste. E se funcionar vai ser legal, porque daí você pega um mapa BR de verdade e vai lá e planta, sei lá, essa cana. A cana eu sei que tá numa altura errada, devia estar muito maior que isso, devia estar aqui mais ou menos, lá nessa altura. Não é tão baixo. Cadê a cuidadeira aqui? Ah, é muito bacana. Mas é isso, pessoal. O vídeo acho que já tá um pouquinho longo, então deve ter uns 10 minutos aí. Mas é isso. O download está aí na descrição, espero ter gostado e fui!